Microfone. Tá suave. Achei. Não, rapaz, agora eu vou correr isso aqui. Agora. Essa é boa. Tá vendo? Show. Faz um massa que eu nunca mais tenho. Meu filho história. Nossos postos. Área B, área A, modelo, uniforme. Impulso do motor ativado. Velocidade máxima. Força inimiga detectada. Encoraçado inimigo detectado. Gerador de fumaça iniciado. Problema resolvido, senhor. Cruzador inimigo avistado. Encoraçado inimigo avistado. Encoraçado ali. Entendeu? Seguiu do jeito. Cadê isso? Dá pra lançar pra você de novo? Já fudeu. Impulso do motor desativado. Requisitando suporte. Só dá uma carga.
Cortina de Tá fumaça muito ativa. ruim. Contra-torpedeiro inimigo Sabia que detectado. não tinha como não ter. Contra-torpedeiro inimigo Boa. avistado. Um, dois. Três. Esse viado só tocando na galera. Tá lançando. Impulso do motor ativado. Claro, cara, deu uma rápida já. 3, 4, 2, 1. Acho muito fraco, cara. Uma carga só de certeza. Encouraçado inimigo detectado. Tô dando ele, né? Tô dando um monte dele. Concentre fogo no alvo designado. Tinha um destroyer vindo pra cá. Eu perdi ele. Olha aí. Dá um jeito de pegar essa porra. Tá onde eu? Tá entrando ali? Requisitado auxílio. Confirmado. Mesmo. Impulso do motor desativado. Sai daí, filho. Sai daí, filho. Sai daí, filho. Sai daí. Tá vindo ali. Ah, não, tá lá fora. Trabalho, comandante. Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Ah, pegou ele. Pegou. Pulei. Alarme. Preciso de suporte. Resolvido, senhor. Se ele acertar outra dessa aí, eu fudido. Olha o Nelson. Encouraçado inimigo naufragado. Muito obrigado. Não agradece, não. Ah, merda. Deus ajuda. Vocês estão vendo o destroyer dele, não? Vocês viram, né?
Tá seguindo a gente pertinho. Ai, eu vou três. Aí eu encanado no difícil motor Gerador de fumaça iniciado. agora. Só tem nós dois e agora lasca. Nem passar qualquer lugar. Dano crítico do motor. Tem porta já essa merda? Quer ver o desgraçado daquele que tava numa função? Esse navio de caça? Pô, o avião começou a tirar a pegada no mim.